E o calor, hein? Voltou com tudo. Hoje tivemos 29 graus aqui na capital paulista e amanhã promete ser ainda mais quente. Mas por pouco tempo, esse veranico acaba no domingo com a chegada de uma frente fria. Vamos então ver mais detalhes da previsão do tempo com a Fernanda Azevedo. A frente fria que está no sul começa a avançar. Amanhã esse sistema fica bem concentrado no norte do Rio Grande do Sul, mas já muda bastante o tempo em Santa Catarina e no oeste do Paraná. No norte, o tempo quente e úmido favorece a formação de nuvens que provocam pancadas de chuva em grande parte da região. Vamos ver como será o sábado em algumas capitais. Em Fortaleza, não chove e faz até 33 graus. No Rio, os termômetros sobem até os 35, faz muito calor também em Campo Grande e até mesmo em Curitiba. Por lá, chance de pancadas com trovoadas e máxima de 29 graus. Agora, o estado de São Paulo. O predomínio é de calor e sol e tempo firme. A região mais quente é a de Votuporanga, máxima de 35. Há chance de chuva apenas para o sul do estado, mas serão pancadas rápidas e isoladas. O dia vai ser quente na praia, máxima de 34 graus em Santos. E vai esquentar ainda mais aqui na capital. É o que chamamos de calor pré-frontal, que acontece antes da frente fria. Amanhã, máxima de 32. No domingo, a frente fria vai passar enfraquecida pelo litoral do estado, mas pode chover na cidade de São Paulo e refresca bem. Teremos de 16 a 26 graus. Na segunda, também com possibilidade de pancadas, a máxima de 24 graus.